Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje nós vamos aprender a como fazer um rifle que dispara elásticos, de forma simples e prática. Para fazer o seu rifle, você vai precisar de uma peça em madeira. Estou utilizando aqui uma peça em pinos. Ao longo do vídeo nós temos aí a foto mostrando todo o passo a passo da montagem da parte principal da arma coronha, ok? Aqui já temos o projeto já finalizado, vou explicar como foi feito. Então inicialmente é feito o corpo da arma, parte principal da arma. Foi utilizado um prendedor de roupas, utiliza-se apenas uma das partes do prendedor juntamente com a mola. É feita uma perfuração aqui para fixação da mola. Na parte de cima do prendedor também foi feita uma perfuração, onde é fixado um prego que vai servir como o disparador, o gatilho, ok? O carregamento é muito simples. Nós vamos posicionar o elástico na parte frontal da arma, dessa forma aqui. Vamos puxá-lo até fixar aqui no prego. Dessa forma, aqui a arma está armada. Aperta o gatilho neste ponto, ele ergue, liberando aí o elástico, ok? Disparando a arma. Bem, fique agora com alguns disparos. Vamos ficando por aqui. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa o seu like. Nos vemos em breve. Valeu, galera. Show! Isso, na lata, vai. Aperta o gatilho. Mira na lata e aperta o gatilho. Vai.